A luta continua. The struggle continues. Para que sejamos todos homens iguais. De onde está o enfermeiro? De quem paga o médico? E quem paga os medicamentos? The health sector needs more money. How Mozambique is going to pay for health in this country? Es difícil. Te viene alguien con 100 millones y decirle que no. Las grandes empresas, sobre todo, vieron en la sanidad un lugar donde sacar tajada. No olvidemos que la salud es un negocio sin fin. El problema es que las multinacionales ahora están localizadas en paraísos fiscales. Ahora ni pagan lá, ni pagan aquí. El Ministry of Health and the government needs to answer very soon. Otherwise, the market will answer for it. Se as ONGs têm médicos, as empresas têm médicos, o sistema público não tem, como é que vai funcionar? Esta que é a prioridade do país. E se vocês não quiserem, então podem levar o vosso dinheiro e podem ir embora. Temos que tratar deste assunto. Precisamos de ajuda externa. E, interessantemente, a ajuda externa não ajuda tanto. Tem mais recursos do que o próprio Ministério da Saúde. Acima de 300 milhões de dólares americanos ano. Quem determina as prioridades ou as agendas de desenvolvimento deste país? A luta continua.